Eu quero que você aí no portal entre na loja online caifabe.net/livros. Você entrou aí na loja online do portal Caifabe, você tem meus livros. E eu quero que você veja todos eles. Todos eles, todos eles. São dezenas de livros que estão aí ofertados para você. E você tem a série toda do Caminho do Discípulo, que é mais do que recomendada por nós. A série toda, você precisa ler os 6 livros. Quem lê esses 6 livros ganha uma consciência incomparável do significado do Evangelho, do Reino de Deus, da vida para dentro, da vida com Deus, das disciplinas mentais, interiores, tudo isso está aí, acerca da oração, acerca do lidar com conflitos humanos, tem tudo o que você precisa, está no Caminho do Discípulo. Pegue para você e use isso muito bem. Suba um pouco mais, Gabi, aí chega aí no Sem Barganhas com Deus. Você tem que ler o Sem Barganhas com Deus. Ele é essencial para a sua compreensão, para o seu discernimento, para você aprender o significado da relação de Deus com o homem, da graça de Deus, do perdão de Deus, da cruz de Cristo, do está consumado, de como a moral morreu na cruz. Na cruz brota a ética do reino de Deus, mas morrem as morais humanas, nasce a justiça de Deus. Você tem que aprender isso, Sem Barganhas com Deus. Assim como você precisa ler o Apocalipse das Igrejas, urgentemente, é um livro para agora, para hoje, para amanhã, para os próximos anos. Não deixe de se equipar mentalmente para esse discernimento. Leia Seguir Jesus, o mais fascinante projeto de vida, é a base, é o fundamento de um cotidiano simples de quem quer aprender a seguir Jesus com passos básicos de compreensão. O Caminho do Fogo usa Jesus como chave hermenêutica e vai para o livro de Levítico para trazer lições de natureza psicológica, comportamental, e o aplicativo disso segundo o Evangelho na vida das pessoas. Sobe mais, Gabi. Sobe, Gabi. Isso. Aí você tem o clássico No Divã de Deus. Milhões já leram. Tem salvado as almas, as psiquês, as culpas de milhões de pessoas. Síndrome de Lúcifer, que ajudou 2, 3, 4 gerações de pastores a não caírem na loucura da prosperidade, da teologia da prosperidade, do luciferianismo que depois tomou conta. E hoje me dá alegria de ver que muita gente está voltando a ler o Síndrome de Lúcifer e vendo a loucura na qual entrou e saindo dela aceleradamente. As Tábuas de Eva são o segundo livro da série do Nefilim. Então, você pode começar pelo Tábuas de Eva, se quiser, mas é aconselhável que você compre o Nefilim e Tábuas de Eva. E aí você lê na sequência. Como também o meu livro de confissões, Confissões de um Pastor ali, é imprescindível que você quer entender a história da Igreja Evangélica nos últimos 60 anos no Brasil, leia esse livro. Leia, você vai compreender as coisas como você nunca tinha enxergado antes. Ontem eu falei da mulher no projeto do Reino de Deus, feito há 30 e tantos anos atrás, quando tudo isso era tabu e no Evangelho nunca foi. Naquele tempo, um monte de gente bateu em mim por causa desse livro. Hoje é normal, né? Ai, meu Deus, 30 anos apanhando por uma coisa que sempre foi normal. Vivendo entre mundos é sobre batalha espiritual. Você que pergunta sobre anjos, demônios, querubins, serafins, principados, potestades, tudo isso, leia Vivendo Entre Mundos. Mais para cima um pouco, Gabriel, por favor. E aí você tem os Nos Bastidores dos Espíritos. Eu peço que você compre esse livro, você que está vindo de experiências mediúnicas, você que tem gente em casa sofrendo isso, não é para você perturbar pessoas, é para você entender
para você tirar dúvidas, para você saber o que o Novo Testamento fala sobre invocação de mortos e invocação de espíritos. Isso é no mínimo que você tem lá na loja. Sobe mais um pouco, Gabi, por favor. Você tem aí na loja online do portal caifai.net, ou simplesmente escreva. O que é isso aí? Você pode ganhar um DVD de presente. Ah, sim. Todo mundo que compra leva um DVD de presente. Promoção de Natal. É, então corra lá. Corra lá, quem está esperando você é o meu filho Davi, que tem dado uma assistência especial. Eu vejo que ele vai tirando as dúvidas das pessoas. Ele se deu ao trabalho de descrever o conteúdo de livro por livro de todos esses, para o indivíduo saber o que ele está adquirindo e a que esse livro se reconecta com outros materiais que nós temos aí dentro. Então vá lá, vá agora mesmo, aproveite essa oportunidade. É lá no portal, é aqui no portal caifai.net, aqui em cima, se você está me assistindo no portal, aqui na loja online. Isso, na cabeça. Viu? Aqui na minha cabeça. É, na sua cabeça. Está aqui, eu estou aqui na, dentro do portal caifai, é só loja online, tá tudo aqui. Tudo e o livro aqui. Saiu da cabeça, não saiu, foi, cara? Tudo saiu aqui, tudo também, saiu na minha cabeça. E o clique aqui, ó, clica na clica minha aqui cabeça. Que vai ver a cabeça. Que você vai chegar lá na loja.